Alô. Vai, carro, pelo amor de Deus, acelera! Tô num clube aqui, Mano, Tô chegando, senhor. senhor. Mano, onde é que nós tá indo? Vocês estão indo lá onde vocês Esse estão caminho mesmo. Esse caminho mesmo, filho. Esse caminho mesmo. Ai meu Deus, por favor, me ajuda, polícia, me achar. Ai, por favor, Se fudeu. não, me ajuda. Aí ó, superfície. Nós vamos sair quase na Grove. Caralho, Não, tio, mano, você não falou sei pra nem ir pro onde é outro isso. clube, vocês vão sair na Aqui na Grove? Grove, velho, a gente vai sair perto do motoclube, Meu cara. Deus, mano, alguém me ajuda, por favor. Mano, acho que nós tá em outro Aí, canto tio, Caralho, aí, tio, tio, assim, eu tô com uma pressão, van, pressão, aí, pressão. tio, Pressão. eu tô com uma van das news, hein. Eu tô chegando, eu tô no motoclube, Passou do lado e não viu? Passei do lado do quê? Vai dar na porra de trás da... Pô, presta Foge, atenção, maninho, foge. maninho. Eu acho que tu trouxe a gente pro túnel errado. Esse túnel eu acho que vai dar atrás da DP, viado. Aqui, ó, chega aqui. Isso aqui vai dar na DP, velho. Quase certeza absoluta, velho. Caralho, Esse aí, aqui tio, vai dar eu na peguei a DP, pior coisa. Aí eu peguei a pior coisa possível, tiozão, essa porra anda 10 por hora. Pegou o pior Vambora. serviço, foi trabalhar com nós, viado. Vamos em casa e... Ai, cadê a seta, Javier? Calma, mano, eu não vi, mano. É só pra te botar aí no negócio, no caminho, mano. Ô, o Águia tá procurando nós, filho. Tá na esquerda do Águia. Eu nem encostei no carro Pela dele, esquerda, o velho. Águia tá pela esquerda. Vambora. Fudeu, mano. Bora embora. Ah, não consegui. Esse passou. Mano, mas os caras vão ver... Cuidado com o Águia. Se a gente Aí, fugir, tio, eu nunca tamo na mais volto, eu entradinha aqui prometo no pela minha outro mãe. clube, mano. Aí tem esgoto. Caralho, já O Águia tá atrás da gente, Caralho, mano. vai Gente, a vir gente tá nós. no... Ai, tomando tiro, Não, meu Deus, então me ajuda, vai. pelo amor de Deus. A gente Então tá mete aqui o no fogo pro outro motoclube, lado. tio, no esgoto do clube. No esgoto do clube. Beleza. Sábado a gente tá perto do Lester, filho. Perto do Lester, vai perto do Lester, tá tomar ligado? no Mano, já Lester tá cu do... perto do pra Não, caralho. Lester. pressão. A gente tava aqui... A gente tá subindo Matei pelo um. clube já. Meu Deus, matei um, pelo amor de Deus, me ajuda. Sai fora, tiozão. Onde é que é pra ir, Caralho, mano? tio, mas isso daqui... Ô, isso daqui dá uma groove, mano. É longe do leste. Me ajuda. Mano, nós tá aqui Entra no aqui. caminho. Vamos. Puta que pariu, nós tá quase Ô, no ô, presta ajuda, atenção, Marcão. por favor. Vou fazer um chamado de mecânico, Marcão. Pega Por ela. favor. Mano, eu entrei num duto aqui de esgoto, velho. Eu não sei Mandei. Mandei, pega, a gente tá aqui. Vai. Fudeu, Ó o o táxi Trax, ó o passou por Trax. nós. Ó o taxista, velho. Minha Vai, van taxista, quebrou, vai, tio. taxista correu. Vambora. Vamos pro clube. A viatura, não, volta. Tô botando a viatura, tô passando a viatura. Onde vocês estão, mano? Onde vocês estão? Ô, vamos pela água Mano. aqui pela direita. Pela água, vem. Caralho, Aí, tio, minha Vai, van tá lá em quebrou, mano. Minha van quebrou. Mano, corre pra cá, Caralho, Marcão, tiozão. tu é corre pra cá. mecânico, Marcão. Tu é mecânico, Minha Marcão. gasolina vai acabar. Eu tô aí embaixo do Águia, mano. Eu tô perto do Águia. Onde vocês estão, mano? Pelo amor de Deus. Ô, Javier, me encontra. Me mandou o QRS Por favor, aqui, mano, tio. Calma aí. chamado de Vocês mecânico. estão embaixo, Mano, calma aí. mano, Calma aí, vamos esconder, calma aí. vamos Vamos balas, esconder. Javier, me encontra no Vamos só esconder, velho. Mano, pelo amor de Deus, me ajuda. Javier, me encontra nos balas. Por favor, Ok. por favor. Aqui, ó, cadê? Aqui, Mano, a aqui, gente ó. tá escondido, Joe, pera aí. Pra cá. Por favor, me Vocês estão no ajuda. Lester, né? Eu tô indo pro Lester. Calma, Marcão, eu vou te falar onde a gente tá, Faz vai. o chamado pra ele, Manda faz o chamado pra aí, ele, tio. faz o chamado. Chamado. Eu vou fazer o chamado, Faz pelo amor de Deus, me ajuda. Eu Chega aí, nunca tá aí. mais assalto. O TR chegou. Puta que pariu, mano. Ai. Mano, Não tô Caralho, mais no TR, TR. menino, velho. Mano, vai acabar a gasosa, mano. Vai acabar a gasosa do meu carro, mano. N assaltante, pô. A gente, se a gente ganhar, é competência nossa ou incompetência Deus. dele? Ô, Mano, pera aí, a gente é tá muita em quatro corrida aqui. no pé, Falta um. Quem é o outro que tá faltando? E aí, polícia, que mano, isso? me ajuda, Só me chamar. corre, mano, só corre, velho. O Águia tá em cima de mim, senhores. Aí, tio, quebrou minha Ela vai van pro aqui, norte. mano. Calma vai que o pra Águia tá em paleta, cima vai da pra gente, paleta. Por favor, me Aí, eu ajuda. consegui entalar. Pelo amor de Deus, me ajuda, por favor. O Águia me perdeu, Aí, a van aqui, mano. tio, hein?
Eu entalei a Por favor, van vai aqui, tomar pelo no amor cu de todo mundo Deus. então, ninguém quer me ajudar. Meu Deus do céu, velho. Esse é o pior roubo da história, velho. Tem que sair daqui, velho. Segue o GPS, mas Sai eu não sei daí, se o velho. Aí GPS eu é entalei isso. minha van, mano. Eu tô acabando a gasolina, preciso botar gasolina, mano. Ô, só sei de uma coisa que eu não sei, viu? Nunca jamais eu amo um banco. Nunca mais roubo um banco Vai dessa tomar no vida. cu, mano. Nunca O cara mais. tá consertando o carro no meio da fuga. Eu não tô fugindo de ninguém, cara. Eu não Vai roubei chegar banco, eu no não fiz paleta, nada. mas Mano, nós não vai Aí, ser preso, Javier. tio. sim, senhor, diga. Então, Foda-se. Mano, eu tô Ó, andando, acho que mano. tá Vai acabar a cansado. gasolina do meu carro, mano. Eu tenho que botar gasosa. Mano, tá à Puta noite, merda. mano. Fudeu, Mano, já Não sei anoiteceu. nem onde eu tô, Ô, filho. Eu já me perdi já. atenção. O maninho foi de base. Por favor, mano, não fui de base não, caralho, me ajuda. A gente tá chegando em paleta, maninho. Relaxa. Nós tá chegando em paleta, relaxa, já nós te ajuda. 2 pés, a gente tá em Peraí, paleta. peraí. tá o maninho? Marcão, Onde você tá, Marcão. Eu fiz a chamada, eu vou fazer a chamada pro mecânico, pelo amor de Deus. Faz assim, ô Javier, Como é que você fez agora? Diga, mano. vem buscar nós na rodovia, indo no sentido paleta, só que pela direita, tá ligado? Full direito, olha os coelhos, mano, olha os coelhos. Sabe que rodovia eu tô falando? Sabe Acho que eu rodovia sei, tô falando? mano. Acho que eu sei. A rodovia que faz os resgates? Ou não? Não, direita Não, dela, não, direita dela. é direita mesmo, tipo, direita mesmo, velho. Direita mesmo. Lá pro perto do mar, tio, lá pra perto do mar. Tá bom, vou aí. Chega em paleta. Uma perna atrás da outra, bora. Eu vou fazer assim, ó, Vou perder Javier, eu 18 vou descer quilos Fala, pra... nunca jogou GTA V? Joguei quando lançou, né, mano? Eu vou 2010. descer pra rodovia. Sei lá quando é que lançou o Eu GTA vou descer V. pra rodovia Vai me e vou ajudar? fazer o Pelo chamado amor de pra tu Deus. ver onde a gente tá, Ok, tá? se eu fazer o chamado, avisa antes, mano, pra eu conseguir pegar, E mano. aí tu aceita, tá? Deixa Alguém eu só vai me descer ajudar? aqui que essa montanha Anda logo, tio, O Marcão anda te logo. pega, mano, o Marcão te É pega, mano. 2013, então. Então vem logo, mano. Você acha que o que? Isso Eu é conheço o castigo, mapa, velho? Eu joguei isso, quando isso é lançou, castigo. terminei e nunca mais abri, mano. Caralho, Ô, velho, mano, olha isso aí não é que assalto castigo foi não, esse, velho. Mas deu Nem certo, pelo assalto, menos, não. mano? Aí, Como é que o tá, L mano? em cima de você. Vou mandar, deixa a gente só descer a montanha, que Quem é é muito aquele cara grande a lá montanha. atrás lá, mano? Quem é o cara lá atrás lá? Sou eu, o último sou eu. Ô, tem uns coelhos correndo atrás de mim, velho. Bora. Deixa os caras. Oi. Você tá onde? Você tá com nós, né? Tô aqui atrás de 2 aqui. Vai ter repassagem. Aí tá atrás de delícia. nós. Calma aí, espera o Dandal ali, filho. Anda junto. Ô, vamos descer, eu vou descer a Aí, rodovia eu aqui só pra cheguei fazer o aqui no chamado pro QTH aqui, Javier, tio. peraí. Cheguei no Já, QTH. bora. Javier, aceita o chamado, Javier, fazer agora. Ok, aceita o ok, chamado, ok. Tá? Aceitei. Beleza. Eu só trocar de roupa, senão vão saber que eu sou mecânico, velho. Vão saber que eu sou mecânico, velho. Você é louco, tá mancando? Tô, né, mano? Eu caí da... Eu matei um. Vou pegar o VTL, você vazado. Não pode. Só quando acaba Pode, tudo, pô, não em pode ação não. ele pode, em ação ele Vambora, pode. vambora. Tô no caminho, tô no caminho. Como não? Pode, Pega pode, arma, eu não pode, tenho pode, arma, mano. Pode pegar. Ah, Já o filho pegaram da diversas puta vezes o trocou. caveirão. Foda-se multa, velho. Eu quero que se foda a multa, velho. Sou rico. Vambora. Vai deitar. Se Fudeu, fudeu. Mas não pode não, pode não. Cadê Pode, vocês, pô, mano? já rolou Tô no ação, caminho, vai senhor. lá 1 pegar, quilômetro, tá? 1 quilômetro. Beleza, Javier, beleza. Eu tô escondido, mano, tô escondido. 1,5 quilômetro, na Eu verdade. também, foda-se. Nunca mais sai daqui. O Águia tá passando em Caralho, cima velho, de mim, nunca mais mano. faço assalto, velho. Ih, não vem pra cá Vem então devagar, não, pô. mano, não vem pra cá então não. Não, se ele tiver te seguindo, Ah. Javier, vem devagar. Não, ele não Se me viu, tiver não te me viu, seguindo, não me tu viu, volta, não me velho. viu, não me viu. Tô tranquilo. Vai tranquilo, desliga até o pode? farol se der Maninho aí, tá com ô saúde, Javier. maninho tá com saúde. Eu tô, mano, eu tô A gente bem. tá parecendo um pé de tomate Onde é aqui que no o mato. maninho tá? Ai, eu tô com medo. Olha ali, tem um coelho no meio da rodovia, os carros tá tudo parado. Cheguei, senhores, tô chegando. Vou parar agora aí, mano. Ô, mano, Beleza, tá igualzinho, mano, tá cheio de... Essa árvore aqui tá carregada de morango, viu? Aí, vai três. Vai pra uma loja de roupa, vai pra tua loja de roupa. Marca Vai o pra mapa, loja de roupa. marca no Ah, mapa, loja por de favor. roupa, Marca né? no meu Beleza, GPS. beleza. Vou esperar. Marca no meu GPS uma loja. Não, vai pra loja de roupa. Quero 200 mil. Minha parte é 200 mil. Vai se fuder, é 100 mil pra cada um e a gente ainda vai pagar pelo menos 10 mil pra cada um aí dos meninos, velho. 10 mil, senhor, que passa? 10 mil, Cada mano. um, 10 mil? 10 mil cada um. 10 mil cada um, 10 cara. mil é 10 meu mil cada rabo, um, eu quero vocês vão ganhar. 50. De ver. Então, cara, vocês vão ganhar 60 mil, seus arrombados.
Oxe, 10 mais 10 Então vai vai dar, ser então dá 50, dá 50 pra cada um então. Ele quer 50, dá 50. 50 vai ser 50 então, arrombado. Não, é que você falou 10 mil, senhor, né? 10 mil não dá 60 na minha conta não, mano. 10 mil de cada, 10 mil de cada. Eu vou ligar pra minha menina Ah, aqui. não, só pra compreendi, falar 10 mil que de tá tudo cada, certo, compreendo. Eu vou jantar em casa hoje, tá? Como assim Vou ligar pra 10? Maria. 10 mais 10 não dá 60 10 de dá cada 20. pessoa roubando o banco, senhor Marcão. Ah, tá, então dá. Ah, senta, sucesso. Alguém vai me ajudar? Pelo amor de Deus, você ir pelo mesmo local que não é isso. Mas tem a voz do Bi desse cara, velho. Mano, o bicho ainda tá no túnel lá, mano. Puta que pariu, já tá balento já, mano. É, vida, né? Finalmente Javier sendo piloto Ô, de que loja de fuga, roupa velho. marcaram na cidade, nem fudendo. É, não sei quem marcou aí, meu mano. Não sei quem marcou, mano. Só tô seguindo. Aí, tio, os polícia Não, tá fazendo uma tira essa busca fudida marcação, aqui, tio. mano. Tira essa aí, tira essa. Aí tem polícia. Mano, o Águia tá voando aqui, mano. Muda a marcação, pelo amor de Deus, mano. Mudou, Alguém vai marca, me marca, ajudar aqui marca aí, vai. Marquei. Pega eu onde nós entramos, pelo amor de Deus. vamos correr Não, vai pra frente, ser- pelo amor de Deus. O motorista, desliga esse farol, pelo amor de Deus. É pra, mano, se os caras verem um farol desligado Boa, só no boa, meio boa. de tudo, os caras vão achar suspeito, compreende, mano? Ah, entendo. Xi, Ô, vai logo, velho. Tô na rua perdido, velho. Ai, meu Deus. peraí. Amanhã do céu, amanhã eu prometo, mas nunca mais fazer um assalto, mãe. Nunca mais. Eu só quero sair livre dessa, só isso. Relaxa, senhores, vai dar tudo certo. Amanhã nunca mais me envolvo no crime, mano. Eu tô saindo Eu pela tô ouvindo janela, sirene banco, atrás de banco. sirene, velho. pelo amor de Deus, alguém entra. Eu vem tô aqui com o me cu buscar, na pelo amor mão. de Deus. Boa, já vai de Como você tá, bem, tio? meu Manda um QTH aí, mano. Manda um QTH aí, maninho. Mano, então vou chamar. Tem polícia pra porra, tio. Tem viatura até no ralo, ó. Tô indo. Tranquilidade, eu tô parado do lado da loja aqui só esperando, ok? Ok. Falar que nós não salvamos, mano. A vida é um pé de manga, meu parceiro. Ó, a vida é um pé de Não, não manga, fala pô, isso mas não, nós tava não, parecendo não. um pé de morango, de morango, não, de tomate nessa porra. Tu tem que ter visto. Aí, Marcão. Marcão, Alguém mais precisa de carona, senhores? tu aceitou? Eu, velho, vem me buscar, Eu tô velho. Marca, Tranquilidade. faz chamada, senhor. Vou fazer. É na rodovia, tu aceitou, né? Aceitei. Tô indo lá, viu? Quem tá na loja aí, segura. Beleza, o Raveta vem me buscar, o Marcão tá indo buscar o maninho. Fechou. Deu tudo certo, boy. 100%, velho, 100%. Ai meu Deus, ainda matei um vagabundo. Toma. Caralho aí, a VTR Caralho, passou mano, você por mim. matou, tiozão. Você é assassino, tio. Caramba, eu nem gosto dessa Falou, eu tô indo pro QG dos mecânicos, filho. Não vou ficar na rua, não. Bem que Deus. Eu vou ficar aqui, eu vou embora nem que fosse de pé, viu? Eu vou pro QG dos mecânicos. Ô, Marcão. Tu tá indo buscar o maninho, Marcão? Aham. Caralho, velho, vambora, mano. Você é Beleza, beleza. louco, mano. Valeu, fi. Perna pra quem tem que eu tô correndo. Ô, mano, perdi Cara, 19 polícia quilos só pra nessa porra brincadeira, aí. viu? Nero, sobe pro Aí, meu velho. AP, Nero. Sobe pro meu Polícia AP, tá no sobe pro meu AP clube, pra hein, gente guardar mano. o Tem dinheiro. polícia pro clube, hein. Tem polícia no clube. Sobe AP Beleza, pra guardar beleza. o dinheiro, a gente vai O guardar o Águia dinheiro ainda tá no apartamento, voando por tá? cima da rodovia, mano. Toma cuidado, mano. Cara, eu acho que ele foi de base, mano. Cadê o Nero? Ô, Nero. Nero, Nero. Oi. Ah, Nem tô no fudendo. QG Ah, dos vai pro mecânicos. AP, sobe pro meu apartamento a Não, pé, pra sobe pé, pro vai meu pra pé, apartamento vai pra pé. correndo. Corre pro meu apartamento correndo que a gente Maninho vai tá guardar o vivo, dinheiro tá lá com dentro. saúde. Vamos na Corre tranquilidade. correndo. Ô, mano, chega aqui na rodovia, pelo amor de Cara, Deus. mas foi da hora. A gente correndo, ficou pode 40 correndo, minutos pode parado, mas, correndo, mano, no pode fim parar. agora viramos Baby Vocês Driver from acreditam que nós behind, demos man. fuga a pé? A pé. Até agora não. Os caras... Ô, não caiu a ficha aqui, mano. Não caiu a ficha, viu? A VTR passou por nós e não quis atirar. Ah, é. Ah, esqueci, nós estávamos na mesma roupa, né? É, então. Tô chegando, Não, tô chegando senhor aqui no meu apartamento. Randall. Tô Cadê chegando, tô você, chegando. Nero? Beleza, eu tô voltando pra então, que eu tô Vai chegando no longe, meio aí, dos tio. matos aqui. Marca o AP aí, tio. Marca o AP. Tô cansado já, mano. Tô cansado já, tio.
Nem aguento nem subir a ladeira, tio. Caralho, 12 o quilos aí, apartamento. vou até sair. Apartamento longe O de pra sair da apartamento academia. grande, mano. Bora, mano, bora. Vambora, Vou até vambora. sair da academia depois dessa. Vai Ô, pra não frente, tá mais vai pra fazendo frente. dieta. CrossFit. Ah, não, mano, nunca fiz dieta mesmo, então deixa. Vamos embora, vamos embora. Vamos Eu embora. tô Marca- aqui, eu tô aqui marca na no GPS entrada onde que é aí, Randa. Da Sei garagem. lá, mano, eu quero aqui é na descansar, portaria. que eu não Vai posso mais desmaiando, andar, eu quero é Jesus. pegar minha mulher, pô. É só isso que eu quero, tá ligado? Pelo amor de Deus, pô. Tô em choque aqui, pô. Tirar essa máscara aí. Aí, Javier, obrigadão pela força, Ai. pô, tá maluco. Que isso, mano, tamo Cadê? Eu junto. tô no garagem do teu prédio Tá aqui, tio. maluco, Ai, maluco, velho. Onde é que Tô tu aqui, deixou os tô aqui. meninos lá? Os meninos tão Boa. por lá ainda. Deixei eles na Puta loja, mano, na merda, loja aí. de Ai, roupa, maninho, senhor. sim, toca aí, tio, que falou Ai. com ele. Mano, mas por que vocês Vamos vieram ficar dentro pra da loja de garagem, roupa vamos na ficar dentro da cidade? garagem, Vocês vamos não ficar foram dentro da pro interior? Ah, mano, daí Eu vou pergunta sentar, pra vou eles, sentar eles que aqui, falaram pra eu ir, mano, só fui seguindo. Não, eu vou ficar sentado aqui na garagem, foda-se. Só tem maluco nessa porra desse clube, velho. Não tem como não. Aí, maninho, quando você Sei voltar lá, aqui, mano. tio. Cara, entrei em choque aqui, atrás, tá velho. Isso ligado? foi o assalto Porque mais se ele poder ser, os maluco caras de nem te tudo. verem atrás. Eu tô em choque Aí eu ainda. vou na frente deles. Onde é que faço ele tudo. senhor Randall? Um brinquedinho surpresa. Não sei, mano. Pera aí. Ah, mano, tô deitado de boa. Marca algum lugar aí, mano, senão ferrou. Marca ali, marquei. Senão eu vou ficar perdido, eu não sei voltar pra cidade. Ali tu já desce pro Vambora, maninho, apartamento. vambora, maninho. Já fico suave, velho. Nem fudendo. Caralho, mano, tô Mas não pega esse cansado, caminho, mano. Não, tá? Pega. Quando tu descer a esquerda, pega a esquerda agora, pega a esquerda. Que aí vai passar do lado da DP e não é bom Eita. não. Vira por Pega a onde? direita agora. Vai, já vai Pronto, entrando agora com a entra. Cadê frente. tu? Cadê, Nero? Cadê tu, tio? Corre, corre. Chegando, Perna pra Você chegando. é o mais Fazendo importante, você é o mais drifting importante. é- Cadê você? Seu Javier. Senhor, fui Tô, treinado cheguei na já. melhor Cadê pizzaria de cadê o México. Caviar aí, o Randall? Toma caminho, toma caminho. Desliga o farol, desliga o farol. Ih, eu acho que o Desliga o Randall, farol, que eu tô na o frente. Caviar. Pega a esquerda rápido, esquerda Tamo rápido. bem, senhores, tamo bem, só um minuto. Aí, vamos subir, vamos subir, vamos subir. Aí, Joe, vou entrar no apartamento aqui, tá? Vou entrar no apartamento aqui. Eu já falo com vocês. Valeu, seu Javier, tamo junto. Tamo filho, de junto, coração, mano. De coração, de coração. Demorou, Caralho, demorou. mano. Fé. Mereço 100 Caraca. mil, hein, tio. Mano, quer que eu seja sincero? Olha o que vocês fez eu passar, hein? Todo mundo deixou sozinho. Eu fui o único que te resgatei, hein, mano. É, Tá todo mundo bem, senhores? Todo mundo tranquilo? Fé pra nós. Todo mundo em paz, com consciência, dinheiro, tá ligado? Hoje eu parti pra uma fita com os irmãos, uma fita mais de 1 milhão. Não sei, acho que era o Pegar e gringo, mas fazer mano, ostentação, calma, eu não vou ficar tiozão, parado na tudo frente do suave. apartamento, nem que me paguem muito dinheiro. Luigi, sério? Calma, tranquilidade. Vou ali em Nárnia rapidinho. Qualquer coisa me chama aí. Tá tranquilo, né? Ixi. Chamei um Merda, taxista merda, pra nós, mano. Onde você tá? Chamei um taxista. Ah, só pra não ficar em choque, né, mano? Que passa. Pronto, tranquilidade. Pronto, todo mundo tranquilo? Todo mundo bem, mano? A polícia tá passando aqui na praça, hein, mano? Toma cuidado. Foi da hora essa fuga, né? E aí, seu Javier? Passa, senhora, tranquila? Javier? Diga, senhora. enquanto Tranquila. Parti pra uma fita com os irmãos, uma fita de mar. Tá tudo ótimo, senhora. E com você? Ah, não muito. Eu fui assaltada dentro da QG, você acredita? Não creio. Quem te assaltou, senhora? Eu não sei, 2 caras numa moto. Ah, normal. Reboquei um carro de um gringo. Fui lá colocar o entraram lá e me abordaram. Anotei a placa deles, mas não tem polícia na cidade.
É que a polícia... Mano, pelo que eu ouvi falar pelas notícias, mano, estavam roubando um banco, a polícia tava ocupada, compreende? Entendi. Triste. Tô esperando eles voltarem. Não. Comprei um celular, guardei ele na minha moto, né? Pra Oh, não, garantir, com certeza, né, senhora. Precisa de alguma ajuda, alguma coisa? Não. Só tô sem celular aqui. Andar sem celular e sem dinheiro. Roubaram meu dinheiro também. Triste. Precisa de um pouco de dinheiro, senhora? Sou um homem meio de vida agora, mano. Ah, é? Tô vendo esse carro, é bonito? Daqui foi comprado com muito trabalho, mano. Foi em torno de 5 milhões, mano. Meu Deus. Perguntou pra comprar um apartamento. Ah, apartamento foi muito trabalho também, senhora. É difícil, mas vale a pena, mano. Tem um lugarzinho para curtir a vida, compreende? Sim. Sei. Falta 100 mil pra mim ainda. Me roubaram 3 mil. Sacanagem. Nossa, senhora, é um problema, mano. Tem que, inteiro de mano, trabalho, reclama com a muito polícia. triste. Passa a placa da moto dos caras pra polícia, mano. Ou fala com algum mecânico Então, pra eu fui dar lá, uma mas não olhada. tinha ninguém. Dos guardas, né? Eu falei que sou Schwarzenegger, mas ele não conseguiu verificar. Tem que esperar a polícia. Deixa eu ver se tem algum polícia aqui. Fazer uma ligação, senhor. Senhora, só um minuto. Tá bom. O que passa? Alô? Pariu, mano. Não é possível. O cara me atende e desliga, velho. Lando, o que passa? O que passa, Javier? Diga aí. Mano, preciso da sua ajuda, mano. Uma senhora foi roubada aqui, mano, por dois caras numa moto. Então, cara, a cidade tá uma loucura, mano. A gente tava aqui agora no. Tá mesmo, né, mano? Tem 80 polícia e ninguém salva a senhora que foi roubada com a moto, mano. O que passa? Exatamente, peço desculpa aí, senhor, mas a gente tava aqui numa operação, não deu tempo de prestar atenção aí, né? Que E todos os operação, oficiais mano? O estavam que aconteceu, mano? No serviço. Teve uma operação no banco aí, rapazes aí vestidos de vermelho com máscara de vovó. Mas infelizmente aqui a polícia, até onde eu sei, porque eu tava fazendo a negociação, né? Então eu tive que ficar pra trás pra averiguar os reféns e parece que eles não conseguiram alcançar eles. Então é o seguinte, a cidade ficou desprotegida, eu sei disso. Mas eu vou tentar ajudar aí o máximo. Agora tô voltando aí a patrulha. Diga aí. Não, tranquilo, mano. Não, só fico feliz que você tá bem, mano. Tranquilo, eu tô aqui, mano. Eu tava trabalhando de mecânico. Mano, acredita que eu tava rebocando a porra de um carro, velho? Chegou um polícia, me prendeu sem motivo nenhum, mano. Eu não tava nem perto da porra do banco, mano. Qual o nome desse Como policial assim? merda, mano? Não me prendeu, não fui preso, mano. Mas o cara me algemou, mano. Depois me soltou. Ah, então foda-se. Senhora, a polícia tava bem difícil, viu, mano? Eu tentei falar com um amigo meu e, mano, infelizmente, a polícia realmente tava com problemas, tá? Só um minuto que ele tá me ligando, só um minuto. Ok. O que passa, senhor? Nossa, caiu a ligação. Desculpa, continua aí. Não, mano, sei lá, mano, eu não consegui perguntar o nome do polícia, mano, mas eu tava trabalhando de mecânico, mano, com roupa de mecânico, com meu carro de mecânico, eu tava rebocando a porra de um carro, mano. Daí na hora o cara me para, mano, me algema sem motivo nenhum, mano. O cara fala, mano, porque eu fui algemado, o cara não falou nada, daí o cara me soltou e mandou ir embora, velho. Eu não entendi, mano, mas não consegui pegar o nome desse filho da puta pra fazer a denúncia, mano. Ué, que estranho. Bom, pelo que eu sei, quem tava nas redondezas ali foi todo mundo revistado, né? Eu não fui revistado, mano, eu só fui preso e solto depois, mano, mas eu não tava nem perto, velho, tava longe pra caralho, velho. Que estranho. Bom, não sei quem fez isso não, viu, Javier, mas... Ah, desculpa aí tranquilo, qualquer mano. coisa. Não, com certeza. Quando eu descobrir, esse cara tá Não tive fudido na minha mão, mano, interferência beleza? aí, não, você me avisa que eu passo pro superior, Ah, beleza? com certeza, exatamente isso que eu quis dizer. Vai ser por fazer uma denúncia formal, mano. Quero coisa formal de você, Javier. Senhor, com certeza, mano, não espera Não nada espero menos de menos mim. disso. Não, com certeza, senhor. Que passa? É. Que passa? Não trabalho com coisa errada, mano. Caraca, Ô, Blando, tranquilo, mano. Tô Quando... no estresse aqui. Não, imagina, mas você já tá livre, mano? Eu tô vendo um carro de polícia correndo na praça, mano. É você? Não, negativo. Tô estacionado aqui. Ah, Eu tô indo tranquilo. pra parar aí, então... Pra dar uma averiguada. Vem no estacionamento aqui, mano. Tem uma senhora aqui, mano, que tá necessitando da ajuda da polícia, mano. Beleza, manda ela esperar aí, então. Tranquilo, mano, tranquilo. Valeu. Graças. Senhora, tem um policial vindo a caminho, ok? Amigo meu, mano. Homem de respeito, homem de sucesso, homem de hombridade irrefutável, ok? Ok, obrigada. Deixa eu só desligar a sirene ali da minha novela. Agora que eu vi que tá ali. Sei sim, senhora, mano. No console central, é só apertar o botão Q do console.
Calma, senhor, que eu fumo um pouco.